E aí, motor, beleza? E aí, motor, beleza? Opa, beleza? Olá, como vai? Fala aí, show, tranquilo? E aí, motorista, beleza? Olá, tudo bom? Fala, motorista. Oi, motor. Tudo bem? Fala, motorista. E aí, motorista, beleza? Olá, tudo bem? E aí, motor, beleza? Olá, tudo bem? E aí, como você tá? Tudo bom? E aí, motor, tudo bem?
Como vai? E aí, motor, beleza? Para o motorista. Opa, tudo bom? E aí, motor? E aí, como você tá? Tá bom? Tudo bom? Olá, tudo bem? Nossa, você tá trabalhando nessa linha? E aí, motor, beleza? Olá, tudo bem? E aí, rapaz, tranquilo? Bom? Opa, como vai, motor? Tudo bem? Obrigado! Tranquilo? Beleza? Fala aí, motorista! Beleza, mano? Fala, motorista!
gastar, tudo bom? Nossa, você tá trabalhando nessa linha? Fala, é motorista, beleza, mano? Calma aí, motor. Você não tá carregando de gato, não.
Como está? Bom? Como está? Bom? E aí, motor, beleza? Valeu, motorista! E aí, motor, beleza? Motorista, esse ônibus passa na radial? Tudo bom? Olá, tudo bom? Thank you.
Obrigado, motorista. Motorista, beleza? Motorista suave. E aí, motor, beleza? Thank you.
E aí, motora, beleza? Como está? Tudo bom? Oi, tudo bem? E motor, tudo bom? E motor, tudo bom? E aí, motor, beleza? Qual é, motor, beleza? Abriu a porta de trás aqui.
aí, motorista? Beleza. Thank you.
tá carregando sua mãe, não.
você tá? Tudo bom? E aí, motor? Nossa, você tá trabalhando nessa linha? Valeu, motor!